Olá, Paulo. Boa tarde para você. Boa tarde para todos os telespectadores que assistem o programa Balanço Geral. Do meu lado, Paulo, está aqui o presidente da Câmara Municipal de Vereadores, de Presidente Dutra, Aristeu Nunes. Uma novidade para todos os funcionários da Câmara. Vereador, é um prazer recebê-lo você no Balanço Geral. Boa tarde, companheiros, telespectadores do Balanço Geral, população de Presidente Dutra. Tem uma novidade para os empresários, comerciantes e os servidores da casa. Amanhã nós iremos pagar, amanhã dia 8 de outubro, nós iremos pagar a parcela, vamos pagar o salário do mês de outubro e antecipar a segunda parcela do 13º. No mês de abril nós pagamos a primeira e amanhã, dia 8 de outubro, será creditada na conta de todos os servidores da Câmara Municipal a segunda parcela do 13º. A gente vê você ali na Câmara muito atuante como a presidente, se dando bem com todos os colegas. Isso, lá na Câmara, parceria política, parceria de amigos e parceria de trabalho pelo povo de Presidente Dutra. Quero aproveitar a oportunidade e dizer que o motivo de antecipar o salário, o 13º salário e o salário do mês de outubro, era para injetar mais dinheiro na economia do município de Presidente Dutra e que os servidores possam passar o feriado com seu 13º.